A história da música é a nossa história, né? Tudo caminha junto. Então, tudo que a gente vai passando e a partir disso vai conseguindo expressar nessa manifestação e se aproximando das outras pessoas que sentem e expressam de formas similares, né? Criando novas sonoridades, novos movimentos, resgatando. Acho que é muito importante falar do resgate que a música pode trazer, sabe? É, a gente vai avançando, como sociedade, mas ao mesmo tempo a gente tem que tomar cuidado para não perder a perspectiva, né, de quem se é, quem se foi, enfim, né? É, e a música é um instrumento muito poderoso para isso, de te contar um pouco da sua própria história.